E o que, que vamos falar? Vamos desmascarar um pouco como que funciona a corrupção, suborno, presentinhos, como é esse processo de corromper uma pessoa, seja no ambiente de negócio de iniciativa privada, acontece muito, um diretor do departamento de compras de uma grande empresa, chance de se corromper, Pô, mas é empresa privada, Assim, o problema é dos acionistas. Mas é muito comum ter roubo, departamento de compras, pagamento, faz, Sempre tem. aonde tem dinheiro, tem rato. É que nem carne, né? Onde tem carne, o rato fica desesperado para pegar a carne. E no setor público também tem. Às vezes a pessoa entra normal na empresa e ela começa a se deparar com as tentações. E não falta gente para testar o caráter desse indivíduo. Como você testa o caráter, veja, participava do mercado financeiro, grandes empresas, visitava empresas. E você tem a área que é normal, a área que é cinzenta. E a área que começa a ficar feia. Geralmente tudo começa no almoço ou num jantar. Vamos almoçar? Vamos jantar? Você vai estar com o cliente. Ou o outro, se você é o cara que está vendendo algo, prestando algum serviço, se espera, é normal que você pague a conta para o funcionário. Veja, está impunido do preço, está, enfim, ninguém está aí trabalhando para perder dinheiro. Mas em tese, né? Cada um deveria pagar a sua conta. O cara vai pagar a conta. Até aí, normal. Restaurante normal, você come ali todo dia, como aqui todo dia. Um restaurante normal, não tem grande novidade. Um restaurante um pouco melhor, também não tem grande problema. Ou num restaurante muito bom, um fogo de chão. Num restaurante muito bom, não tem problema também. Até aí é aceito. Vamos pedir um vinho? Vamos pedir um vinho. Aí você pede um vinho normal, barato. 50, 100 reais, 150 reais, 300 reais. Tudo bem. A conta por cabeça, 200 reais, 300 reais? Ok. 400 reais, Ok. É tudo proporcional. Num, com diretores um pouco mais, com superintendentes, com gerentes. É sempre proporcional. E você testa, chegou a conta. Geralmente, o cara de vendas, quem está vendendo, né? Eu estou vendendo um produto, ou eu sou o fornecedor ou alguma coisa. Eu já peço a conta e já vou pagar. Muitos clientes, não todos, muitos clientes, falam, não, vamos dividir. Não vai pagar a conta para mim, não. Mas por quê? Porque negócios né? A gente veio aqui, almoçou tal, mas uma coisa não mistura com a outra. Esse é o que você fala assim, ó. Beleza, esse está certinho. Aí tem o cara que dá uma coçada, tal, ele, se, ele dá uma. Fica meio. Ah, tranquilo, abre. Tá, mas tá, é a empresa que vai pagar, é a empresa que vai pagar. A gente vai pedir o ressarcimento e tal, fica tranquilo. Beleza. Também. Ainda ele se coçou, foi gentil. Tem um que não toma conhecimento. Nem pergunta se é a empresa que vai pagar. Às vezes a empresa paga, às vezes a empresa não paga, sai do bolso da pessoa. Esses três primeiros tem o ótimo sinal. Tem o legal. E tem o cara que é o normal. Aí começa as gradações, as áreas cinzas do errado. Você sentou com o cliente e tá... tal. Carta de vinho. Se o cara que vai pagar, deixa ele escolher, né? Não sei qual é o tamanho do orçamento que ele tem para esse almoço. Se eu já sei que não, né? É... O cara pede a carta de vinho e pede um vinho muito caro. Dependendo do cliente. Já aconteceu isso comigo? Não, porque... Comigo não, porque... Assim... Dificilmente alguém sai fora da linha comigo. Dificilmente. Mas se o cara pede um vinho muito caro, isso aqui não tem tá lançamento, esquece isso, cara. Isso aqui não faz parte da nossa conversa. Ou, se você tiver testando as pessoas, às vezes eu testo uma pessoa e perco. É melhor perder 300, 500 reais num primeiro contato e você já sabe que o cara é bandido, do que descobrir, como a gente está descobrindo agora cinco anos depois que uma família de criminosos se corrompeu. Então, às vezes, você gasta um dinheiro para. Você joga uma isca cara, mas você ali liquida o problema. Fiz isso a vida inteira. A vida inteira não, fiz isso durante muito tempo. Quando eu era moleque, não tinha dinheiro para fazer isso. É... Quando eu viajei com a Ásia, para... os contatos que a gente teve no começo, com a família Bolsonaro, foram todos muito positivos. Muito positivos. Viagem modesta. Presente que o, que o que o Jair Bolsonaro comprou para a Michelle no Japão, se eu não me engano, foram 20 dólares. Eram umas colherzinhas, assim, uma colherzinha com uma pedrinha, 20, 20 dólares. Dividiram os quartos, não era com o dinheiro deles. Dividiram os quartos, viajaram de econômica. Eu viajei de business, o Arthur de business, a gente ficou cada um em um quarto. Ótimo, era isso que eu queria ver. Chegava à noite, não tinha inferninho, não tinha festa, comia e se preparava para acordar no dia seguinte para as reuniões, visitas que a gente ia visitar Ministério da Educação, Ciência, Projeto de Energia Fotovoltaica esse, esse tipo de coisa. E ali no meio você vai testando: pô, e aí tal? Você paga uma coisa, devolve ótimo sinal. Pô, paguei aquele, me devolveu. Isso é um ótimo ótimo sinal ótimo sinal ou eu pago o cara depois me paga um, um café que seja me pagou de volta isso é um ótimo sinal ótimo sinal e essa viagem que eu tive foi muito boa mas eu sempre fiquei com os cacoetes de ficar analisando a pessoa e vendo sinais de como alguém eventualmente se corrompe voltando você está numa refeição, você está no almoço, você está num evento, você está convivendo com a pessoa e ela pede ou você oferece algo que não é saiu do saiu do normal. Você está sentado, lá tá, um vinho de 3 mil reais, não, não, não é normal. Ah, mas para quem é bilionário, não, tudo bem, mas para um ambiente de negócio executivo tal, não, não é, Eu não veja. Não é legal, não é correto, não é legal. Nenhuma pessoa, não, não é, não tá certo. A pessoa aceita ou a pessoa pede. A segunda coisa: indiretas e conversas. Pô, tá difícil a vida, tô ganhando pouco, a gente podia, a conversa vai para uma direção errada. Tudo isso você vai observando. Eu nunca cheguei nessas fases, mas eu já tive times, pessoas, conversei, né? Tem. Quando isso já tá esclachado, né? Já. Despesa grande, tudo grande e tal. Aí vai pro inferninho. Casa de lenocínio, onde o, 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 a turma lá, os grimaldistas, né? Falam: pô, a gente, meu, tá aqui no bordel, tem que virar prostituta. Não pode ser a virgem no bordel. Muito comum, meio empresarial, meio político, o bordel. E aí, evidentemente, o fornecedor, eu nunca fui, nunca fiz isso. Mas, enfim, eu conheci o um meio, conhecia, sabia do que se tratava, é, não assinava. Porque você reembolsa o seu, o seu cara de vendas, o seu fornecedor. A pessoa da tua equipe, quando está tendo contato com o um cliente, ela traz. Ó, teve um almoço, eu já falava, não me traz conta de, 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 de vinho de 3 mil reais, não quero ver isso, hein? Você assina, falando, tá tudo certo aqui, foram tantas pessoas, tal, beleza, tal. Ó, e se você me trouxer ca... inferninho, conta de inferninho, eu não assino, não pago, vai ser do seu bolso, eu não, eu não tenho nada a ver com isso. Meu nome não vai estar tá nesse papel. Porque o que, que acontece? Esses esses prostíbulos, esses bordéis mais sofisticados, eles têm tudo nome fantasia lá, é Casa do Chocolate, Incrível Fábrica do Chocolate, tem tem tudo nome, que você olha assim quando manda para a contabilidade, passa na contabilidade. Não tem nome assim Casa de Satanás, não tá lá Casa de Satanás. Tá escrito Restaurante Bebidas Giuseppe Verde, entendeu? E você sabe o nome? A gente sabe no mercado, ele conhece o mercado. E você vai testando. Aonde começa a corrupção assim escrachada? Você deu o presente, você levou o cara pro inferninho, não sei o que. Lá, o cara pegou, já virou rotina. Já virou rotina. Não é um, não é dois, não é cinco. Ah, estou te dando aqui. Não é que chegou no final do ano, eu mandei uma garrafa de champanhe pro, pro meu cliente. Eu mandei uma caixa gigantesca todos os meses para ele. Então assim já virou rotina, já virou festa do caqui. A próxima etapa é o dinheiro no bolso. Você chega pro cara, dinheiro acabou. Ah, hoje hoje a gente vai sair para jantar. Você vai janta com o cara e ao final do jantar vamos pro inferninho. tal, então, hoje eu tô meio indisposto, não posso, tenho um problema o encravada, sei lá o quê, eles puxam o maço de dinheiro, põe no bolso e falam ó, oh, isso daqui é por mim e por você. Vai, vai você, vai e se diverte por mim e por você. Esse é o processo, quando fica escrachado, quando já foi, quando você vê que já tem lote de eventos como esse. E geralmente o safado bandido, ele começa com medo, porque ele geralmente é covarde. Alguns não, alguns já entram de pé. Não vou falar que todos são covardes, mas o cara que entra de pé assim é pego rápido. Mas gradualmente ele vai achando que esse roubo, essa corrupção, essa sacanagem é normal. E ele abaixa a guarda. E como ele está fazendo muito, ele é pego. Como ele tá fazendo muito, vai mudando a forma de vida dele. Como ele tá roubando. A vida dele vai mudando. No comércio ele vai entrando dinheiro e ele não gasta o dinheiro, ele esconde. Estou falando de várias empresas. Estou falando só nas que eu trabalhei, nas que eu trabalhei também peguei, também peguei. Ladrão. Estou descrevendo. Por isso que em algum momento lá atrás falou: ah, bicho, aqui eles se corromperam, certeza que aqui eles se corromperam. Então assim, já trabalhei em várias empresas, já vi outras empresas, porque você dá crédito para a empresa, você tem que acompanhar para ver se ela não vai quebrar. O dono da empresa, que montou a empresa ou é filho do cara que montou a empresa, cuidou da empresa, chegou aos 48, deu uma crise de meia-idade, largou a esposa, os filhos, casou com uma, com uma piriguete, Casou com uma uma safadinha. 20 anos mais jovem, pintou o cabelo e comprou um, um Mercedes. Pode vender, pode tirar o crédito da empresa, vai quebrar. Vai terminar mal. Mas o dono. Então, assim, são vários sinais que você vai vendo. Mas o um ladrão, em algum momento, ele relaxa, baixa a guarda. E aí, quando ele baixa a guarda, ele começa a fazer isso mais, mais frequente, ou muitas vezes. As pessoas em volta dele acham que é normal. O pessoal debaixo dele, né, no time dele, acham que é normal e também começam a beliscar, a pegar coisas. Que É normal, o chefe está fazendo, eu também vou fazer. E aí, com esse dinheiro, no primeiro no primeiro momento, eles escondem. O ladrão, o bandido, o safado, esconde o dinheiro mas ele não consegue esconder durante muito tempo. Ele vai lá junta um milhão, dois milhões, cinco milhões, dez milhões e fala eu vou comprar um apartamento novo, eu vou comprar uma casa nova, eu vou comprar um carro melhor, vou comprar são características. E aí você vê a mudança no patrão. Você vê um cara que é meu um coordenador de área andando num carrão. Recebeu herança? De onde vem o dinheiro dele? Como é que ele. Ele chegava de ônibus embora, comprou uma lambreta, virou coordenador, beleza, carrinho. Tinha lá o seu. Ele tinha lá um, um uma saveirinha, tinha um carrinho normal. Por que, que agora ele está de carrão? De onde vem o dinheiro? Vai verificar. Você fica monitorando. Sinais exteriores. Outra coisa que você vê que teve também no governo bolsonaro é como os valores morais vão baixando, tudo vale assédio sexual. Tem acusação de assédio sexual no governo bolsonaro. Isso é péssimo. Geralmente ele tem assédio sexual. Você tem falta de caráter. Muito, muito, muito próximo, muito comum. Muito comum, onde tem assédio sexual, geralmente tem roubo. Muito comum, é uma escala. E mais um sinal que eu sempre fico assim, me, me levanto a orelha na hora. Quem perguntou? Quem perguntou por que você começou a falar nisso? Estou aqui eu com você conversando, que eu sou muito honesto e ser honesto não é mais do que obrigação. que perguntou? Ó, oh, e tem mais uma coisa. Eu sou muito macho. Muito. Mas quem perguntou? Eu não estava em dúvida se você era homossexual ou não, cara. Está incomodado? Alguma coisa está te incomodando? Então, assim, são várias etapas. São vários sinais que você vai pegando. Eu confesso que quando eu conheci o, a família Bolsonaro, o único que me, né, foi o Flávio. Eu não tô acusando ele de nada, absolutamente nada, mas o único que eu foi o Flávio. Jeitinho, forma, relógio, a única coisa que me Os outros, pô, zero. Pô, bom, mas você é bobo, você é... Sim eu, eu, eu não, Antigamente, hoje em dia não tem esse problema. Hoje em dia hoje em dia, o homossexual não é tão agredido quanto era no meu quando eu era jovem. Né? Mas quando eu era jovem, os homossexuais falavam que tinha um tal de gaydar. É o radar do gay. Eu imagino por quê. Cada vez que um homossexual dava uma cantada num cara que não era, ou que não tava o cara levava uma porrada. Então ele desconfiava, ele tinha um olho clínico para sacar quem é e quem não é. O ladrão é a mesma coisa. O ladrão ele não dá uma cantada no cara honesto. Dificilmente um ladrão dá uma cantada no cara honesto. Um cara que quer corromper alguém, ele bate o olho, ele já sabe quem é do game e quem não é. O cara que é do meio, o cara que é. Assim como o cara que é cafetão, dificilmente chega junto de uma mocinha que, meu. Não tá mal, muita moça vai parar no, no, no bordel porque tá mal, porque é, tá sendo presa das circunstâncias da vida. Mas muita que tem mais facilidade para lidar com o um ambiente desse. Então, assim, é do meio, o cara tem um olho, ele bate o olho e vai pra cima. Vai para cima. Eu não tenho esse olho clínico para homossexual, eu não tenho esse olho clínico para é, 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 ladrão. Não tenho, não faz parte. E para briga? Para briga eu tenho um pouquinho. Um pouquinho Esse daqui parte para violência, esse não parte. Um pouquinho mais. Mercado financeiro, eu bato o olho e falo: esse cara aqui é do mercado financeiro, O jeito dele andar. Trabalha em fundo de investimento, aquele é broker. Aconteceu isso no, no Onix. Uma vez, a gente estava fazendo antes, na campanha, eu estava reunindo as pessoas do mercado para falar: olha. O candidato, o deputado Bolsonaro, chegando ao poder, ele não vai fazer loucura como ele vinha falando no passado. tal. Não tinha Paulo Guedes né? Eu ia às reuniões do mercado, e eu e o Nix ficava falando. Aí eu estava com o Nix esperando começar o evento, falou, aquele lá é broker, aquele é gestor. Como você sabe, o jeito deles se comportar um com o outro, a forma como eles estão vestidos. É do meio ou não é do meio? Entendeu? Eu sei o bastante para pegar casos quando começam a ficar muito escrachados. Eu não consigo saber se uma pessoa que desboneca é um homossexual ou não. Sem demérito nenhum, aquele senador do que é Pernambucano, mas foi eleito pelo Amapá, Randolfo Rodrigues. Randolfo Rodrigues, ele tem um jeito efeminado, sem demérito, voz fina, jeitinho, tal. Mas, pô, ele é avô. Avô, não podia imaginar que ele era avô. Eu sempre imaginei que ele era mais jovem. Ele tem filha e tem um neto, e casou de novo. Eu não tenho esse olho clínico tão bom. Eu só consigo saber quando o cara, meu, é completamente. Quando, meu, já tá saindo língua de sogra na orelha, quando o negócio é escrachado. A mesma coisa pro ladrão. Quando, meu, putz, daqui, isso daqui é ladrão, isso daqui safado. Ou quando você vê evidências concretas do crime. E quando eu falo evidências concretas do crime, eu não estou falando judicialmente. Porque na cabeça jurídica do Brasil, você só pode fazer um julgamento quando você tiver. Não é, não é assim, está tudo claro, líquido. Assim. Tem todas as provas do mundo e a pessoa confessou, e depois de ter confessado, confessado manteve isso, e todo mundo concordou que é. Enquanto isso não acontecer, não dá para falar que a pessoa é corrupta. Papo de maluco. Né? No mundo civilizado, aqui nos Estados Unidos, você não precisa falar, não, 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 isso aqui não dá certo. Tendo 99,9% de. Confiança, acabou. Não tem discussão. E você, individualmente, você pode fazer o julgamento. Eu não estou acusando a pessoa de ser corrupta, mas eu posso falar, eu não confio na honestidade da pessoa. Eu acho que essa pessoa se corrompeu ou é desonesta. Aqui, nos Estados Unidos, é rabo de porco, focinho de porco, pé de porco. Não é porco, porca é feijoada. No Brasil, fala, não podemos falar nada. Pode ser uma salada de couve. Pô, mas tem... não, mas isso é... isso, isso não são evidência, ainda não foi julgado pela quinta vez no STF. Isso é papo de louco. Encontrou material genético dentro do corpo da criança. Você é... encontrou sêmen do cara, fez o teste genético e deu... bicho, pode, pode condenar a morte, prender pro resto da vida, não tem que discutir. No Brasil, calma. O pobre não tem condições de ficar recorrendo. Então, ele é condenado na primeira e vai para cadeia. Ou na segunda e vai para cadeia. Quando o cara é rico, ele fica, meu. E nunca é condenado. Então, aqui é importante a gente passar essas diferentes coisas. Não estou acusando ninguém, estou apenas mostrando sinais claros de desconforto, que eu estou desconfiado, que eu já venho alertando os sinais. O rabo de porco. Ah, encontrei um rabo de porco aqui. Encontrei um focinho de porco. Encontrei um pé de porco. encontrei uma barriguinha de porco, aquela pelinha. Pô, não é porco tá aí o pururuca. Feijão como, né, Pô. Tá feito tudo. Tá aí, não tem que discutir. Então esse é o contexto para passar para vocês do que vai ser a análise do quadro atual, para vocês entenderem. Enquanto minha relação com, com, com a família Bolsonaro veio do passado, e eu tinha aquela imagem, ótimo. Lá pelas tantas eu vi um certo deslumbramento, mas eu estava tocando Mac, minha vida meu, estava tava a milhão, eu não estava ali o tempo inteiro vendo o que se passava. Eu estava preocupado em resolver lá ó, o Enem, resolver. Eu era convocado mais de uma vez por mês para ir ao Congresso, tudo que você puder imaginar. Dava para ver que cada vez mais que eu ia ao palácio eu tinha gente errada, né? Gente muito errada. Dava para ver que eu estava destoando muito do resto dos ministros lá. Cada vez mais. Mas eu não estava acompanhando o detalhe. Eu sentia que eu estava sendo destroçado e comido pelas beiradas, mas eu achava que o presidente era fraco. O presidente Bolsonaro era fraco. E ele estava sendo levado pelo pessoal que queria abrir as portas para o Centrão. E se dá bem. Aí o que, que aconteceu? Na minha despedida, eu falei: pessoal, fraco, tá? Beleza, não tem problema, te desejo boa sorte, tomara que você esteja certo. Eu falei: acho que vai dar errado. Tomara que você esteja certo. Abra isso, receba o Centrão de braços abertos, tomara que dê certo. Porque aí vem o meu lado que eu considero hipócrita. Ok, você vai lidar com gente acusada de corrupção, mas você não pode roubar. Você não pode ter um sinal de enriquecimento. Você vai tapar o olho, olhar para o lado e falar assim: ah, beleza, esses caras daqui é para passar uma lei, uma coisa, eu não vou assinar meu nome em nada errado, mas eu não vou atrás. Isso é hipócrita, é hipócrita. Mas não dá, se não você vira, vai ficar louco, vai brigar com, com o mundo. Agora você não pode roubar, você não pode se dar bem, você não pode ter um aumento patrimonial maluco. Isso não pode acontecer. Então eram essas duas coisas que eu tinha presente era um fraco estava sendo levado pelos outros a perseguição que eu sentia que havia dentro do governo eu estava levando tiro de dentro do governo de todo lado de todo lado eu era convocado ao Congresso pela, pela base do governo eu era é, eu fui eu fui eu fui processado e perdi fui condenado não tem impacto jurídico nenhum pelo Comitê de Ética da Presidência da República, por pessoas que o presidente indicou como Milton Ribeiro. Milton Ribeiro estava no Comitê de Ética da Presidência da República. Eu acho que eu tenho 20 processos lá, eu de todos. Milton Ribeiro me, me julgou. Milton Ribeiro não foi processado como eu. Acho que ele não foi nem processado no Comitê de Ética, depois que falou lá que homossexual, de família, aquelas maluquices dele lá. Ou o problema do, do ouro. O problema da Bíblia, o problema de todos os problemas. Eu acho que. Com ele. Eu, comitê de ética, eu falava, pô, presidente, mas é o comitê de ética do senhor. O que, que eu faço aqui? Eu não posso fazer nada. É tudo bem. Você vê? Eu sou um trouxa. Eu sou trouxa mesmo. Trouxa, trouxa, trouxa. Eu não sou burro. Burro, eu não sou, eu sou bobo. Eu acho que eu fui enganado. Essa é a história, o cômpito geral. Nesses três anos eu não pedi conselho, não tentei promover minha carreira, me ferrei física, à ameaça de morte na universidade. Eu, eu realmente acho que. Toda essa discussão de vamos fazer isso, vamos fazer aquilo, eu vi muitos ministros que chegaram, foram embora, eu percebo que tem muita gente com agenda própria, eu percebo que tem assim, tem um jogo que é jogado aqui, mas eu não vim para jogar o jogo, eu vim aqui para voltar. E eu luto o um inferno, eu estou com um monte de processo aqui no comitê de ética da presidência. Eu sou o único que leva processo.